Fala pessoal, Rodrigo Costa falando do blog Eletrônica para Todo.com. Me perdoa já por essa voz sinistra porque estou gripado aqui, mas enfim, pessoal, ó, continuação aí do vlogão 18, o kit, o presente lá que recebemos, lembra? Tá lembrado aí quem não tá? É um kit de indução eletromagnética, eu mostrei isso aí no vídeo passado, o vlogão número 18. Bom, finalmente pessoal, consegui o fio esmaltado, ó, e fiz a bobina. Tá aí a bobina feita. Aí. Tá feita aqui. Tá, não tá muito bonita não, mas vamos ver se essa parada vai funcionar. Então, com ela em mãos, vou montar esse kit aqui, pessoal. O que eu vou fazer? Cameraman vai parar de filmar, vou pegar essa câmera, vou colocar aqui na frente num tripé meio vagabundinho que tem e vou dar um avanço no vídeo depois, tá? Para não ficarem vocês vendo o Rodrigo Soldado, porque isso aqui eu vou demorar não sei quanto tempo, que eu sou meio que perfeccionista, mais ou menos. Mas vamos ver. O quê? Se esse kit de indução eletromagnética, esse presente recebido aí do seguidor que não quis se identificar, mas a gratidão uma vez mais, vai funcionar no final. A fonte já está ali atrás, eu estou com uma fonte aqui de 12 volts por 80 ampere e vamos ver. Apesar que isso aqui vai até 20 ampere no máximo. Bom, agora vamos vir aqui para a bancada, já estou preparado, coisa na mão, ferro de solda esquentando. Vamos soldar esse kit e ver se funciona no final. Bora lá! Bom pessoal, já estou de volta. Agora vocês não vão ver mais minha cara não, ó. Tá a plaquinha já aqui, os componentes estão todos aqui, ó. Não vai dar para ver direito porque eu não tenho agora como, tá? A câmera tá aqui no tripé. Então, ó, fazer agora uma limpeza nela básica de início. Tem aqui, ó, álcool isopropílico. Dá para ler? Isopropílico, tá? E talvez eu vá usar, ó, uma pastinha de solda aí, tá bom? Para facilitar, para dar mais aderência, mas não é obrigatório, nem sei se eu vou usar, tá bom? Beleza, então vamos lá. Beleza. Cuidado com o álcool isopropílico perto do ferro de solda, hein, pessoal. Bom, e aí eu vou tirar minha voz também, pessoal, tá? Pra não ficar chato e monótono isso aqui. Ok? E vamos começar o processo aqui de soldagem. Dessa parada. Bom, é isso. Agora vai acabar minha voz. Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors, forever free. Take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Ah, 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 ah.
Bom, pessoal, montamos, soldamos, perdão aí pela demora, mas eu vou dizer o seguinte, não funcionou com o indutor, não funcionou com o indutor, tá? Por que com essa bobina não funcionou? Já sei, porque ela não tem center tape, pessoal. Eu deveria cortar ela aqui no meio, tá? E puxar um center tape, porque a placa necessita de um center tape. Mas a placa está aqui e o que eu fiz? Sem funcionar não vamos ficar não. Então agora a parada é, vamos fazer o flyback funcionar. Como assim, Rodrigo? Pessoal, não vai ter indução eletromagnética nessa placa. Numa próxima sim, tá? Já estou providenciando. Mas não vai ter bobina. Vai ter, ó. O cameraman já está pegando. A placa está montada aqui, vocês estão vendo. E aqui a gente tem um flyback. Veja aí. Só 20 mil volts na média. Por que ele, ó, pessoal? Veja aqui. Ele tem center tape. Vejam aqui, ó. Detalhe. A bobina, ela tem que pegar uma aqui e outra aqui. Mas não tem o center tape naquela bobina. Para deixar bem claro para vocês. Só que temos o center tape aqui no flyback. Ou seja, vem aqui a corrente, né? A tensão é induzida aqui no ferrite, material que induz a bobina aqui dentro dessa parada. E ó, isso aqui é de televisão de tubo, pessoal. Tá vendo? Eu fiz aqui a gambiarra de soldar embaixo. E temos aqui, ó, vamos ter que criar um mini arco voltaico. O cameraman tenta pegar. Vou botar isso aqui assim de lado, porque isso aqui tem que ter cuidado. Eu não tô afim de tomar choque nessa parada, porque senão eu vou passar a dormir igual a Boa Noite Cinderela. Pessoal, ó. Vamos lá, ó. Vou botar aqui pra vocês tentarem ver. Eu tô fazendo meio que na piringanga aqui, ó. Ó, vejam. Viu aí, pessoal? Ó. Ó a indução, ó. Viu? E aqui tá com estanho, mas a parada é muito forte, ó. Ele bota fogo na parada, ó. Olha aí. Tá negrinho, negrinho. Olha aí. Olha aí. Chega mais próximo lá, câmera. Vamos ver. Vai aqui, ó. Bem aqui na biqueira. Na ponteira aí, ó. Pessoal, veja. Não é muito grande o arco, mas... Quem quer botar o dedo aí, ó? Ó. Cuidado, hein? Não vá fazer isso em casa não, hein, pessoal. Ó o barulho. Deixar um pouco mais. Viu, ó? Tá vendo aí, ó? Beleza, pessoal? É isso. Então, funcionou com o flyback. E eu vou fazer funcionar com a bobina na outra plaqueta lá. E aí eu mostro pra vocês. Mas então a montagem foi com sucesso. O kit recebido aí do seguidor funcionou. E mais um pouco aí, fechando, ó. Flyback aqui são 20 mil volts, são 20 kV no mínimo. Quem quer botar o dedinho aqui no meio? Não faça isso em casa, pessoal. Não brinca com isso. Teve um amigo aí que comentou lá no Face que tomou um choque desse na cabeça porque a ponta de prova escapou. E, cara, é muito perigoso. Não faça isso, tá? Ah, Rodrigo, tu tá fazendo? Porque o cara é meio louco aqui, tá? Eu falei, vai funcionar. O cameraman falou assim, não faça isso. Tô fazendo, ó, pra finalizar, ó. Olha lá. Olha o arco voltaico, ó. Muito alta tensão, ó. 20 kV. Tá vendo aí? Pessoal, é isso aí. Ficamos por aqui, tá? Circuito funcionando com sucesso. Um abraço. Toca o sininho. Compartilha esse vídeo. Cuidado, hein? Cuidado que a gente vai compartilhar. Não façam isso em casa. E cuidado com o choque. Pessoal, um abraço. Fiquem com Deus. Tchau. Audio Jungle. Audio Jungle.